Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e a mais um episódio da nossa série Top Secret. Se és novo por aqui, eu todas as quintas-feiras trago-vos um vídeo sobre um caso criminal real e aos domingos faço vídeos mais relacionados com lifestyle. Portanto, se gostas de vídeos de investigação criminal ou de lifestyle, aconselho-te a carregares no botão de inscrever-se para não perderes os próximos vídeos e estar sempre a par de tudo o que acontece aqui. Muito bem, eu esta semana estou um bocadinho doente, acho que é só uma constipação por ter dormido com o ar-condicionado ligado, mas esta voz fanhosa que vocês estão a ouvir, é por causa disso. E se eu respirar alto, também vai ser por causa disso. Houve um vídeo que eu gravei que estava doente e estava a falar de um caso, e muitos de vocês falaram que eu estava a respirar muito alto e não sei o quê, mas é isso que eu faço quando eu estou doente, não consigo respirar direito, portanto, vamos ignorar essa parte, ok? Mas pronto, no vídeo de hoje eu trago-vos um caso por resolver. Como os últimos vídeos têm sido todos de casos resolvidos, eu resolvi trazer-vos um caso não resolvido esta semana, que é o caso dos assassinatos da família Durnham. E preparem-se que o bicho vai rolar, né? Como se diz no Brasil. Então, tudo aconteceu na Carolina do Norte, nos Estados Unidos da América, em 1972, ok? Estamos centrados aqui no time frame. A família Durnham vivia em Boone já há cerca de um ano e meio. O pai da família chamava-se Bryce Durnham, tinha 51 anos e trabalhava como vendedor de automóveis na sua própria concessionária que tinha aberto em Boone. Ele era casado com Virginia Durnham, que tinha 46 anos e era a mãe da família, a matriarca da família. E tinham dois filhos, um rapaz, o Bobby Joe Durnham, que tinha 19 anos e andava na faculdade na altura, e uma rapariga... uma menina. Vocês matam-me sempre que eu digo raparia, portanto, uma menina que se chamava Jeannie, e acho que também tinha 19 anos, mas eu não vi se eram gêmeos ou não, tipo, não vi nenhuma informação acerca disso, mas ela também tinha 19 anos. Só se um nasceu no início do ano e outro no fim do ano, não sei, mas tinha os dois 19 anos, pelo que eu vi. Mas a Jeannie já estava casada e já estava a viver com o seu marido na sua própria casa. Eles viviam numa espécie de roulotte, estão a ver? Portanto, não era uma casa, era mais uma roulotte. Mas o que é certo era que só estes três membros da família que estavam a viver na casa, a Jeannie já tinha saído para ir viver a sua vida, né? Então, no dia 3 de fevereiro de 1972, começou a cair neve torrencialmente na zona de Boone e cheira a queimado. Anda aí um incêndio. Eu não tenho nada ligado aqui em casa, pois não. Oh my God. Cheira queimado, bro. Eu tenho de ir fazer uma volta de check-up para ver se a minha casa não está a arder nem nada. Já bem. Ok, creio que não, nada está a arder. Deve ser um incêndio lá fora, mas também eu não vejo fumo em lado nenhum. Vamos só desejar que nada esteja a arder aqui em casa. Então, ao final da tarde do dia 3 de fevereiro, como eu já disse, começou a nevar com uma imensa força. E o Bryce, o pai da família, tinha marcado uma reunião com o seu clube da faculdade na Appalachian Ski Mountain, que era tipo uma reunião que eles faziam todos os anos. E apesar das condições atmosféricas péssimas que se faziam ver naquele dia, ele não queria perder de todo aquela reunião. E foi então até à Appalachian Ski Mountain. Quando lá chegaram, vários membros desta reunião se manifestaram acerca das más condições do tempo e que não havia condições para executar a reunião, e a reunião acabou por ser parada e cancelada devido ao tempo. E por volta das 8:15 da noite, o Bryce volta para a concessionária onde trabalhava para ir buscar a sua mulher e o seu filho. Quando chegou à concessionária, trocou o carro que trazia, que era um carro normal, tipo daqueles pequeninos, por um que fosse mais adequado às condições atmosféricas. Vou pensar eu fosse tipo um Jeep ou algo parecido, para conseguir chegar em casa em segurança. E a última vez que alguém os viu com vida foi às 21 horas desse dia, quando eles estavam no cimo da colina que dava até à sua casa. Ou seja, a sua casa estava numa zona bastante reservada, ok? Eles tinham de subir uma colina e a sua casa estava no cimo da colina. Não sei se me estou a fazer entender. Não estava bastante longe, porque os vizinhos viam-nos, mas estava numa zona mais isolada e longe das outras casas. E, portanto, essa foi a última vez que os vizinhos os viram com vida. Ou que alguém os viu com vida. Uma hora depois, a 6 km de distância, o genro dos Durnham, chamava-se Troy Hall,
chega à sua relota, à sua casa, onde vivia com a Ginny, e ele diz que esteve a estudar a noite toda na biblioteca da universidade daquela cidade. E enquanto estavam a fazer a sua rotina de final de tarde, né? Preparar o jantar, estar lá no chill, arrumar a louça, não sei o que mais, eles recebem um telefonema. O telefone começa a tocar e o Troy atende o telefone e segundo ele, era a Virginia Dernham, ou seja, a sua sogra. E ela sussurrou que três homens negros, ela usou outra palavra para homens negros, ok? Estavam na sua casa a agredir o seu filho e o seu marido e de repente, do nada, a chamada cai. Depois disto, ele tentou ligar de volta várias vezes para a casa, mas dava sempre o sinal ocupado e foi então que eles decidiram ir andar até à casa dos teus sogros, dos Dernham, para verificar o que se estava a passar. É assim, no meio de tudo isto, ninguém se lembrou de ligar à polícia. É o que mais me choca nisto tudo, tipo... Primeiro, recebes uma chamada da tua sogra a dizer que há pessoas na casa que estão a atacar o filho e o marido e não ligas para a polícia, tipo... E vais a pé ver o que se passa. A 6 km, aquilo tem uma distância de 6 km, eles viviam a 6 km da casa dos Dernham e foram a pé. E porquê é que a Virginia iria ligar para eles e não para o 911? Tipo, não faz sentido na minha cabeça. Estão a ver onde é que eu quero chegar, tipo. Basicamente, o Troy disse que pensava que a sua sogra estava a brincar e era tudo uma brincadeira. I mean, o humor mudou bastante nestes 40 anos... 50 anos. Nos últimos 50 anos, que eu ia achar super piada se alguém me ligasse a dizer que três homens estavam a atacar os seus filhos, tipo... E digamos que fazer um passeio de lazer até à casa dos Dernham não foi a resposta mais rápida que eles poderiam ter dado, né? Mas eles justificaram isso porque, segundo eles, o seu carro não pegou, ok? Quando um quarto de hora antes estava perfeitamente impecável, pegava, funcionava. Nesta altura, eles bateram à porta do gerente do parque de campismo de caravanas onde eles estavam, porque eles viviam numa relote, né? E aquilo era um parque cheio de relotes. Eles foram ao gerente daquele parque e pediram boleia. O gerente chamava-se Cecil Small e ele está relacionado com outros crimes, nomeadamente o assassinato do JFK. Mas não tenho a certeza em que medida é que ele está relacionado, eu só vi assim vagamente. Mas pronto, não é o caso que estamos a falar agora. Mas basicamente eles foram pedir ajuda, o Troy e a Ginny foram pedir ajuda a este homem, que lhes deu boleia até à casa dos Dernham. E no meio disto tudo, quando foram buscar ajuda para o gerente lhes dar boleia, ninguém pensou é ligar para a polícia, nem mesmo o gerente. Como é que está uma pessoa a pedir ajuda e vocês não se lembram de ligar para a polícia, tipo... E pronto, em vez de ligarem para a polícia, foram então à boleia até casa dos Dernham para ver se, possivelmente, a Virginia lhe pudesse contar mais piadas, não era? Tipo, fazer mais brincadeiras como a que tinha acabado de fazer. E embora a distância do parque das roulottes até à casa dos Dernham fosse menos de 6 km, eles demoraram muito, muito tempo. Eles demorariam 20 minutos a chegar lá, demoraram imenso tempo. E quando chegaram à rua dos Dernham, iam começar a subir a colina e o carro deixou de funcionar. E é nesta altura que os homens que estavam no carro, o Troy e o Cecil, decidem ir sozinhos até à casa e deixar a Ginny indefesa no carro. Porque se realmente estes três homens existissem e tivessem saído da casa, poderiam estar escondidos e poderiam ter atacado a Ginny e ela estaria indefesa no carro e os senhores foram até à casa. Basicamente, decisões racionais não faziam parte do vocabulário desta gente. Mas pronto, esta dupla chega então à casa Dernham. Oh man, eu sei que estou a ser um bocado fria nisto, mas é tão estúpido. É tão estúpida esta história que esta gente arranjou que... Basicamente, eles entraram por baixo do portão da garagem que estava estragado, em vez de entrarem pela porta de entrada. Que não havia nenhum problema com a porta de entrada. Na altura, tipo, ninguém trancava as portas. E eles entraram por baixo do portão da garagem. Uma vez lá dentro, eles encontraram a casa completamente desarrumada, o que não era normal da família Dernham. Eles tinham a casa completamente imaculada sempre
e quando lá chegaram a casa estava em pantanas e foram alertados pelo som de água a correr na banheira e quando chegaram à casa de banho depararam-se com uma imagem horrível. Na casa de banho do primeiro andar eles viram os três membros da família Durnham que tinham sido amarrados e afogados na banheira. Os seus corpos estavam vestidos e debruçados sobre a borda da banheira. Eu não vou pôr aqui uma imagem, mas vocês podem procurar no Google, que está disponível, ok? Portanto, vejam ao vosso próprio risco. Eu só vos estou a dar informação, mas há fotos. E basicamente, eles estavam sem vida. Finalmente, depois de uma hora após a Virginia ter feito este suposto pedido de ajuda, o seu genro chega à casa e a hipótese de prestar auxílio às vítimas não foi de todo posta em cima da mesa, fazer CPR, tipo reanimação, nada disso foi considerado. É que eles nem sabiam há quanto tempo a família estaria assim, tipo, poderia estar há muito, mas poderia estar há pouco, podia ter alguma chance de ser reanimada, portanto, porque é que eles não pensaram em fazer reanimação, tipo? Mas, a melhor parte, nem é esta, é que eles saíram da casa onde encontraram os corpos, desceram a colina e tentaram fugir. Mas como é lógico, o carro não arrancava, né? Esta é a parte da história que eles não podiam estragar. Mas como é lógico, o carro não arrancava e finalmente, por alguma razão divina, foram então bater à porta de um vizinho e decidiram ligar para o departamento do xerife do condado de Watauga. Quando os investigadores chegaram ao local do crime, notaram de imediato várias irregularidades. E embora a casa estivesse completamente desarrumada, parecia uma cena bastante encenada, estão a ver? Parecia uma cena bastante encenada. Parecia um local bastante... um crime encenado, basicamente. Há uma foto que eles mostraram que é do sofá da sala e que se vê na mesa... não é uma mesa, não sei se aquilo é uma mesa, mas pronto. Vê-se tipo uma pseudo-mesa com um prato e um copo. E depois vê-se tipo um banco que parece que foi atirado para cima da mesa. I mean, se um banco for atirado para cima da mesa, o resto das coisas da mesa vão cair, dado o tamanho daquela mesa. Portanto, vocês já estão a ver que o local do crime estava desarrumado, de facto, e dava a entender que tinha sido assaltada a casa, mas parecia muito, muito encenado, estão a ver? O telefone foi arrancado da parede, as fotos foram tiradas das molduras, o que também não cabe na minha cabeça, porque é que fariam isso assaltantes. Os lençóis foram retirados das camas e a melhor parte é que havia um envelope com um depósito para ser feito no banco, ou seja, um envelope cheio de dinheiro em cima do balcão. E o pior é que estava à vista de todos, tipo, toda a gente, quando chegaram à casa, toda a gente viu aquilo. Ou seja, se isto foi um roubo, estes assaltantes eram burros que dói. Se estes assassinos eram assim tão amadores, o que não me cabe na cabeça é como é que eles conseguiram dominar três adultos. Um deles era um escuteiro de 19 anos. Se eles não tinham assim tanta experiência, como é que isso aconteceu? A polícia de Poplar Grove Road descobriu o carro que o Bryce tinha trazido da concessionária ainda a funcionar, com as luzes ligadas e os para-brisas ligados. E embora o veículo estivesse numa vala, não havia quaisquer marcas de derrapagem no chão, estão a ver? Ou seja, era quase como se o carro tivesse sido posto ali para chamar a atenção de todos, porque estava ligado, com as luzes ligadas e com os limpa-parabrisas a funcionar. Portanto, foi mesmo para chamar a atenção de quem passasse ali. E no banco de trás encontraram uma fronha de almofadas cheia de pratos de prata, que eram os únicos itens de valor que faltavam na casa da família Durnham. Ou seja, temos assaltantes que primeiro não veem o dinheiro que está em cima do balcão da casa, segundo, são assim amadores, mas conseguem dominar três adultos, e terceiro, roubam o carro, deixam-no ligado, com tudo ligado, basicamente, e aquilo que roubaram ficou no carro. Vocês estão a ver onde é que eu quero chegar? Uma autópsia determinou que, embora fossem evidentes as marcas de queimadura de corda nos pescoços das vítimas, tanto o Bobby como
o Bryce ainda estavam vivos quando as suas cabeças foram submergidas debaixo d'água. Apenas a Virginia estaria morta nessa altura. E nenhuma das vítimas tinha feridas defensivas e isto levou a polícia a acreditar que eles tivessem sido atacados por mais do que um agressor. E pronto, e isto é aquilo que temos neste caso. E agora vamos às teorias. E às teorias que toda a gente acredita que aconteceu e tudo isso. É assim, há quem especule. A primeira teoria é de que a família foi morta por um gangue daquela zona de assassinos navais que escolheram o Bryce Dernham como alvo. É assim, muitas vezes o afogamento é utilizado por gangues como forma de matar as pessoas. Isso não é novidade nenhuma. Isso explicaria a falta de feridas defensivas na família, não é? Se tivesse sido um gangue a atacar a família, eles não teriam oportunidade de se defender. No entanto, se a chamada de ajuda que a Virginia fez realmente existiu, ela falou de três homens negros e fotos do gangue daquela zona que se chamava Boinas Verdes, o Blowing Rock de Boinas Verdes, Green Berets, estão a ver? Todas as fotos que existem deste gangue são homens mais brancos que eu, por isso, portanto, custa-me acreditar esta teoria, mas pronto, é uma teoria que existe sobre este caso, que foi o gangue das Boinas Verdes. Para todo nome, mas já, o gangue das Boinas Verdes. A segunda teoria é de que três homens negros entraram na casa para assaltar e acabaram por matar a família, porque claramente que a Virginia, na sua chamada de SOS, foi clara quanto à cor dos homens que a estavam a assaltar. O que é certo é que não foram encontrados nenhum vestígios que levassem a acreditar que estes homens realmente estiveram nesta casa. Ou eles entraram na casa de fatos de macaco e redes no cabelo que não deixaram rastros nenhums, ou então isto é uma grande balela, né? Mas isto sou só eu a dizer. Já para não falar que de tantas casas que havia para assaltar na zona, eles foram à casa mais longe, mais no fim da colina, especialmente com a meteorologia daquele dia. Estava a nevar imenso. Porquê é que eles iriam à casa mais longe, a casa mais difícil de aceder? Tipo, não faz, não cabe na minha cabeça. E a terceira teoria é a teoria que eu mais acredito, na verdade, é de que tudo isto foi orquestrado pelo Troy e pela Jeannie Hall. Se os pais da Jeannie morressem e o seu irmão morresse, ela seria a única herdeira da riqueza de toda a família. Tanto é que depois dos assassinatos, ela recebeu quase um quarto de milhão de dólares como herança. Agora pode parecer pouco, mas para a altura era bastante. Quer dizer, agora eu nem sei o que é isso, mas pronto. E a relação entre os Dernham e o seu genro também não era a melhor, tanto é que eles estavam a tentar convencer a Jeannie para deixar o seu marido. E o modo como eles reagiram a tudo isto naquela noite foi um bocado suspeito e aumentou ainda mais os rumores de que eles eram culpados. Basicamente, eles demoraram imenso tempo a reagir e a prestar auxílio a alguém que lhes ligou a pedir ajuda. Demoraram cerca de uma hora para chegar à casa, que ficava a 20 minutos de casa deles. Está-se bem que as condições atmosféricas não eram as melhores, mas, I mean, uma hora. E se a Virginia tivesse acesso ao telefone enquanto o seu marido e o seu filho estivessem a ser atacados, porque, por alma de quem é que ela iria ligar para o seu genro e não para 911? E que tipo de assaltantes deixam uma pessoa usar o telefone? A verdade é que muitos dos polícias que ficaram encarregues do caso duvidam que esta ligação tenha acontecido de todo. E o Troy Hall, ou seja, o genro da família Dernham, começou a ver que os polícias estavam um bocado céticos em relação à versão da história dele e chamou logo o seu advogado. O que também é suspeito, tipo, se não tens nada a esconder, porque é que chamas o teu advogado? Mas no dia 26 de Abril, alguns meses após este assassinato, as autoridades detiveram quatro homens presumíveis, sendo que eram os presumíveis responsáveis pelos assassinatos da família Dernham. A identidade destes homens confundiu de tal maneira a população de Boone que, é que tipo,
Eles não eram nem os boinas verdes do gangue, nem eram afro-americanos. Eram tipo homens completamente aleatórios. Estão a ver, tipo, não tinham nada a ver com as teorias que havia na altura em relação ao caso. Eles eram caucasianos e eram da cidade de Asheville, que ficava quase a 2 horas de Boone. E basicamente estes homens foram detidos porque um destes homens foi detido por causa de uma investigação de uma quadrilha de roubo. E no meio desta investigação, este homem que estava a ser acusado de roubo, talvez para conseguir um acordo ou whatever, tentou alegar que estava presente quando os seus amigos mataram a família Dunham. Ou seja, que ele fez uma espécie de confissão, mas eu não fiz nada, foram os meus amigos que fizeram, estão a ver? Mas os pormenores que ele deu sobre o caso eram um bocado à esquerda, tipo, eram um bocado muito, passaram muito ao lado. Ele disse que os Dunham tinham sido assaltados e baleados, mas todos nós sabemos que eles foram afogados e não baleados. Portanto, vocês estão a ver aqui o porquê da polícia não dar toda a informação, porque quando o verdadeiro assassino vier, ele vai saber como é que as vítimas morreram, quais eram os detalhes no local do crime, e este homem não sabia isso. Portanto, este homem não poderia ser o responsável. E mais tarde, também se veio a provar que este homem que disse ter visto os assassinatos tinha sido preso na noite dos assassinatos. Portanto, ele não poderia estar ali quando os assassinatos ocorreram. A pressão pública para resolver este caso estava a afetar muito a aplicação legal de responsabilidades, porque as pessoas diziam que era aquele, mas depois não era aquele. Depois foram sacar outros suspeitos que não tinham nada a ver com o caso e estava tudo tão confuso que a polícia já não sabia onde pegar e em que provas pegar. E o que é certo é que este caso continua por resolver ainda hoje. Eu tenho as minhas teorias, muito sinceramente. O Tony e a Jeannie acabaram por se mudar depois de tudo isto acontecer, mas o seu casamento acabou por falhar e mais tarde divorciaram-se. Pronto, eu tenho as minhas teorias, muito sinceramente. Acho que foi o Troy e a Gina. Na verdade, eu acho que eles não quiseram. É assim, eu tenho duas teorias, na verdade. As duas envolvem o Troy e a Gina. A primeira é que eles, na verdade, queriam apenas assaltar a casa. Eles sabiam que o Bryce tinha aquela reunião na montanha com o seu clube da faculdade e aproveitaram esse momento para ir assaltar a casa dos pais da Ginny, também para fazer algum dinheiro. Quando os pais da Ginny chegaram mais cedo, eles panicaram e acabaram por matar a família. É lógico que para o Cecil Small, o gerente do Parque das Relotes, estar envolvido na história, acho que ele estaria também envolvido no assalto. Mas pronto, as coisas deram para o torto e acabaram por matar a família e até lhes correu bem a brincadeira porque receberam $500,000. Outra teoria é de que, na verdade, eles planeavam desde o início matar a família para receber a herança e pronto, e conseguiram fazer a história mais estúpida que eu já ouvi e a polícia acreditou. Quer dizer, a polícia não acreditou, mas não tinha provas contra eles, estão a ver, de que eles realmente tinham feito isto. É isso. Eu gostava imenso de saber a vossa teoria. O que é que vocês acham que aconteceu neste caso? Mas é um caso muito... O que é que se passou? Eu não sei. Há tanta coisa para apurar, mas tipo, tanta coisa que não faz sentido e tanta coisa que... Né? Digam nos comentários aquilo que vocês acham que aconteceu. Se és novo por aqui, não te esqueças de subscrever e ativar as notificações para não perderes os próximos vídeos. E claro, segue-me no meu Instagram para estar sempre a par das novidades. Se quiseres falar deste caso ou de outro caso que eu já tenha coberto, se quiseres discutir comigo, manda-me mensagem privada também no Instagram, que eu falo contigo na boa. Obrigada por assistirem, tenham um ótimo dia e vemo-nos no próximo. Tchau!